Bruno Lemos. Nascido em Belo Horizonte. Pai. Brasileiro. Mãe. Brasileiríssima. <laughs> Idade? 39, de pura formosura. <laughs> Eu adoro quando diz isso. Profissão: Comunicador. Jornalista. Jornalista. Meu querido Bruno, Bruno Lemos, muito obrigada por teres aceito o meu convite. Uh, estou verdadeiramente feliz por te ter aqui comigo. Obrigado. Um jornalista internacional, uh, de muito bom nome, de matérias maravilhosas, uh, uma das quais eu já participei com muito orgulho. Verdade. Que é, passava também, locutor também sim, de rádio. Sim, da Rádio Dreams FM, inclusive. É verdade, que passava as minhas músicas uh, e hoje invertemos os papéis. Totalmente. Hoje sou eu que quero saber de ti. Como é que tu construíste esta carreira lindíssima? Ah, foi muito... credível, limpa, honesta, como jornalista. Como é que tu te apaixonaste por esta profissão? Que tantos artistas aterroriza. Pois é. Ser jornalista não é uma coisa muito fácil, né? Porque vai depender muito com que editoria você vai trabalhar. Mas no meu caso, a minha paixão pela comunicação, ela aconteceu a partir do momento que Contar histórias de pessoas era o que mais me deixava feliz. Eu sempre gostei de contar uma história, de ouvir uma pessoa e de retratar aquela história de uma forma delicada, para que essa história servisse de exemplo para outras pessoas. Porque nós sabemos que todas as pessoas passam por momentos muito difíceis diariamente. Então, as histórias, seja de dificuldade, seja de superação, seja de, de uma nova ideia, isso acaba motivando outras pessoas. E eu falei, por que não fazer isso? Por que não mostrar a história de pessoas de forma positiva? Porque você abre o jornal, você abre a internet constantemente, só tem notícia ruim. Então, vamos colaborar, vamos fazer coisas boas, mostrar as pessoas com o seu melhor ângulo, né, com a sua melhor história, para que muitos aí sejam motivados, né? Meu querido, estão a perceber aí em casa o porquê que eu convidei um jornalista. É precisamente por causa de tudo isto. Obrigado. Bruno, meu querido, como é que tu, como jornalista, Vês, analisas e julgas, entre aspas, uma figura pública ou um artista? Então, eu tenho todo esse cuidado, eu procuro não julgar as pessoas, sabe? Eu acho que da mesma forma que você julga, você também pode ser julgado. Então, eu procuro não julgar. Mas eu vejo que existem vertentes com, com relação a essa pergunta, porque, por exemplo, uma pessoa pública. É... Expõe a sua vida de uma determinada forma, né? Como por exemplo, esses reality shows onde as pessoas fazem sexo aí debaixo do. Exatamente. né? Todo mundo vendo. E o artista não. O artista ele tem um compromisso com o seu público, né? Ele faz o seu trabalho, ele se prepara da melhor maneira possível para levar o seu melhor para o seu público. E aí ele acaba ganhando o respeito das pessoas. Então a gente não pode confundir a pessoa pública com o artista, porque são coisas totalmente diferentes. Lidam com pessoas sim, estão na mídia sim, mas cada um com o seu. No seu devido lugar, né? Exatamente, passando conhecimento, Exatamente. dando o seu melhor. Alguma vez te decepcionaste com algum? Alguém que quisesse se entrevistar muito. Olha, eu, por exemplo, na altura quando me entrevistaste e pensaste, ai, ele não é nada daquilo que, que parece. Alguma vez te decepcionaste sim, com alguém. Já me decepcionei, porque, por exemplo, você foi uma pessoa muito querida, a gente se conheceu no ginásio. Pode né? dar muitos beijos agora. É. E nós nos batemos de cara, a gente se gostou de cara. Mas existe uma energia muito positiva dos dois lados. E energia boa se casa, é. né? É. Mas já aconteceu sim, principalmente na minha profissão, aonde muitas das vezes você. Precisa do artista, precisa do outro lado para poder executar o seu trabalho e muitas das vezes a gente não é muito bem recebido, né? Quando você não é bem recebido, as pessoas também te enrolam, fala que vai conversar, depois não vai, desmarca na hora. Então eu já me decepcionei sim com algumas pessoas. E frescuras. Frescuras, xiliques... Xiliques, Ah, tem muitos, né? <laughs> tem, tem pessoas né? que não têm um pingo de formação intelectual, nem artística e nem pessoal. Então, dá chilique por tudo e por nada, né? Bruno, uma curiosidade: uh, os mídia no Brasil são muito diferentes dos meios cá em Portugal? Ah, são muito diferentes. No Brasil, a exposição é muito maior, né? A mídia no Brasil é muito mais agressiva do que aqui em Portugal. Portugal ainda tem um certo cuidado, apesar que está vindo em uma leva de jornalistas aqui, muito más, né? Que escrevem coisas que não muito, devem, muito. que acusam sem saber. Que eu chamo de falso jornalismo. É. é. Mas tu és aquele jornalista antiga, Sou. o que pesquisa, o que investiga, o que tira dúvidas, quando hoje tem. Para quem vai entrevistar, certo? Exatamente. Tu tens porque... essa, essa preocupação. É, qual é o trabalho do jornalista? O trabalho do jornalista é pesquisa. Então, como que eu vou conversar com uma pessoa, seja com o João da padaria, do. qualquer pessoa, eu tenho que saber sobre aquela pessoa. Eu não posso chegar já. Coloco o microfone na pessoa e vou fazendo perguntas? Não, tem que ser lá, tem que tem que se investigar, saber se aquilo que a pessoa está colocando é, é verdade, porque eu não gosto de mentira. Então você tem que passar a verdade para o seu público, né? E é isso que te dá a credibilidade. Meu querido, tão bom conhecer pessoas assim. Uh, ou seja, os números para ti pouco dizem. Tu vais uh, ao coração da vida de cada um, Exatamente. retiras o melhor, tudo aquilo que a pessoa constrói. E, hum, e passas como um ensinamento, como um exemplo a seguir. Isto hoje em dia é muito raro, é muito raro, meus queridos, como vocês podem comprovar com a comunicação social cá em Portugal, dia após dia. Uh, e uma vez que falaste em Portugal que vieste para cá morar, tiveste cá uma boa temporada, Sim. e foi cá que tu criaste o teu próprio canal. E o teu programa, por foi, aí? Foi. Por aí porque te expandiste, entretanto, e te internacionalizaste. Sim. Vamos falar um bocadinho sobre esse teu programa. Aqui. Vamos. Eu quero só voltar um pouquinho nessa coisa que você falou sobre essas questões. Essa... Obrigado. Sobre essas questões dos números, porque muitas das vezes, quando você é um profissional que trabalha com a internet, que trabalha com mídia, a resposta é uma coisa muito importante. Todos nós queremos o reconhecimento do outro lado. Mas eu não fico voltado para quantas pessoas deram um like, por exemplo, na minha foto, quantas pessoas entraram no meu canal e deram um like, fizeram um comentário. Sabe por quê? Porque quem me segue, quem gosta do que eu faço, ele vai fazer isso de forma muito espontânea eu só lembro, olha, não esquece de dar aquele like de comentar, eu lembro ah, eu não posso esquecer disso hoje não porque pode a Gretchen esquecer. também me ensinou e eu sou uma despassarada nunca liga nada é, disso a gente tem que pedir porque quem tá do outro lado às vezes ali está se distraindo com a sua história e depois termina e ele passou para outra então no fim da sua história tem que falar, por favor, dá aquele like, partilha então isso eu faço agora eu não me incomodo com os números porque número para mim não representa a qualidade do meu trabalho o número para mim representa quantidade de pessoas que me viram, mas a qualidade tá aqui desse lado. Então, eu me preocupo muito com isso. Agora, sobre a minha história, como a minha história começou na internet? Sim. Você lembra? Eu comecei na época com um projeto anterior, que era o programa Expressão. Depois de eu ter feito um trabalho em parceria aqui em Portugal, surgiu a ideia de criar um canal. E eu falei assim, ai, ah, adoro, então vou voltar, vou voltar, quero fazer uma coisa voltada para a internet. Nunca tinha trabalhado com internet, e aí eu voltei, fiz uma boa temporada, inclusive a gente gravou naquela época, uhum. só que depois ressurgiu a vontade de querer voltar a trabalhar com a internet. E aí eu falei, não, eu vou voltar, mas vou voltar com uma coisa muito mais autoral, muito mais a minha cara dentro daquilo que eu te falei, que era contar a história das pessoas e que essas histórias servissem de motivação para as outras. Porque tem muita gente aí que precisa dessa energia. Né? Ou seja, és autor, e realizador, autor, produtor e realizador do teu próprio programa. É, hoje eu tenho uma pessoa que me ajuda, porque a gente não trabalha sozinho, né? Tá ali uhum. a minha produtora do outro lado, Fernanda Lopes, que tá Oi, Fernanda ajudando. Lopes! Oh. Pois é, a Fernanda tá me ajudando bastante, Sim. mas eu tenho também uma pessoa no Brasil que me, me ajuda. Com a redação, que é o Ricardo. Então, o Ricardo tá lá no Brasil, ele me ajuda com a edição, ele me ajuda com produção, ele me ajuda com muitas coisas, porque é impossível uma pessoa fazer tudo sozinha. É. Né? é. Então, a Luciana Abreu. É, eu é. cuido da pauta, é, eu cuido da pauta. Não existe do, uma Luciana é. e um Luciano, tá, gente? É. Isso é uma raridade. Mas eu dependo sim de uma, de uma outra pessoa, eu gosto de estar à frente, porque eu gosto de saber com quem que vou falar? Eu que decido com quem eu vou falar, mas depois eu partilho toda a produção, que é importante. É muito importante. Vamos falar sobre a tua estadia cá em Portugal. O gostaste? Gente, O que eu... mais te marcou? Gente, eu amo Portugal. Portugal. A diz isso outra vez, por favor? Eu amo Portugal. <laughs> Primeiro, hoje eu sou português, né? Depois de viver aqui, eu, hoje eu vivo há 14 anos aqui praticamente. E hoje eu tenho nacionalidade portuguesa, sou muito amado aqui em Portugal, tenho muitos amigos portugueses. Tô na Inglaterra porque eu decidi ir para lá para poder estudar, né, para dar uma melhorada no inglês. Mas gente, vocês não sabem o que é Portugal. Portugal sim é um país maravilhoso. Nós temos sol em pleno inverno, nós temos uma costa maravilhosa, nós temos uma comida fantástica. Pensei que você ia dizer do caraças. Não. Do cara não, não vou não. fazer isso. Mas eu poderia do caraças, Mas cara tem uma comida maravilhosa. A Inglaterra tem seu encanto, tem sua magia, é um país bonito, é um país que ainda vive na época de reinado, e etc, mas não existe melhor que Portugal. Vamos falar um bocadinho sobre sobre a Inglaterra, sobre Londres. O que é que tu achas sobre o Brexit? O Olha, Brexit é o facto da Inglaterra ter saído da União Europeia por, por decisão do povo. Uh, e isso pode, de alguma forma, te afetar, não é? Na tua profissão ou lidas bem com isso? Então, hoje a minha vida ela está assentada na Inglaterra. Se amanhã, como já aconteceu, o povo conservador da Inglaterra decidiu que deveria sair, quem já está vai ficar. Quem tiver trabalho, meio de subsistência, vai ficar. Só não vai entrar mais pessoas. Então eles não vão permitir mais pessoas lá dentro. Porque isso interfere numa série de questões de trabalho, de subsídios, né, de assistência do governo. Então vai afetar muita gente sim. Inclusive, grandes indústrias, grandes montadoras de veículos, já está de planos para sair do país, né? Então vai acontecer um desemprego aí que vai afetar muita gente. Eu não, não estou ligado a nenhuma companhia de comunicação, nenhuma empresa de comunicação. Eu faço o meu trabalho da melhor maneira. Então para mim não muda. Tenho minha vida que funciona muito bem lá e Portugal é o meu encanto. Então Pode ser que futuramente eu volte para Portugal bem antes do previsto. Agora, eu, só voltando um bocadinho atrás, a pergunta que te coloquei é precisamente porque a Inglaterra é uma comunidade grande de portugueses, é. que verão com certeza esta entrevista, alguns verão, e é importante passar essa tua experiência, a experiência que tu estás a viver, partilhá-la com eles, uhum. porque realmente não é fácil. Não, não é. Não é fácil. E terminamos muito bem esta entrevista, porque ter-te aqui é realmente muito bom. Querido Bruno, eu, até podemos ter projetos em conjuntos, eu estou a olhar ali para o mar, que vocês não veem, nós estamos aqui no Hotel Miragem, na minha segunda casa aqui no Estoril. Maravilhoso. Uh, Doutor Branco, um beijinho muito grande, que é sempre extraordinário, uma gentileza sem igual. E um, eu estava a olhar ali, naquela direção para o mar, eu já vos faço um, um, um pequeno videozinho para vocês verem, e assolou-me o facto de tu, quando voltares, podermos fazer algo em conjunto. Então, você é uma parceira amada, eu tenho amor pela Luciana, gente. Incrível. E é o seguinte, quando você quiser, eu estou altamente aberto a trabalhos, desafios, porque esse é o meu papel aqui. Então, meu na hora que você fala, só fala assim, ó, Bruninho, pega aí o avião e venha para Portugal. Tô chegando, Luciana, cheguei. Meu querido, vem cá. Obrigada, obrigada. Olha, como nas novelas, quem tem quem tem que ter mais proeminência fica sempre lá de fora. E tu és o meu convidado uh, que come bom. aí para a muito obrigada Desejo obrigado, muita ainda. sorte, muito amor, muito tudo do bom que este ano 2019 seja bombástico para todos nós e que venham aí só coisas boas. Ótimo, olha quero deixar um, um super beijo para todos os seguidores da Luciana, viu? Vocês têm uma pérola maravilhosa, uma das artistas mais completas desse país. Eu nunca vi uma artista tão completa. Incrível. Então, um parabéns, tu viu, pelo único. trabalho. E sucesso pra nós. Beijinhos. Ah, foi. Like. Ah, peraí, peraí. Posso vender meu queijo? Porque lá em Minas a gente fala vender meu queijo. Então, vende os dois, por favor. Olha. Quem está assistindo esse vídeo e tiver um pouquinho de curiosidade para saber como funciona o meu trabalho, vai lá no YouTube, por aí com Bruno Lemos, no Instagram, arroba PG, por aí. É, e aqui vocês faz favor um likezinho, mesmo que seja negativo, conta como like, como a Gretchen diz. E no clim-clim e, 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 e subscrevam-se. É? Subscrevam, partilhem, é, comentem, é deixem as suas sugestões. E né? sejam felizes. Fomos! Beijo!